O pior desses 8 anos de governo Lula foi transformar a política definitivamente numa coisa de chacota. É impressionante como a política foi desmoralizada. Eu acho incrível, porque, na minha opinião, a política é a mais nobre atividade do ser humano. E é impressionante como atrai vagabundo, picareta e tal, a começar pelo presidente da República, que Não não é. vale nada. Olha, eu quero dizer uma coisa aqui: vai demorar gerações para que o Brasil, o mal que o Lula fez à sociedade brasileira, a nossa juventude, aos valores, isso vai demorar gerações para acabar. Eu Isso voto é no uma coisa Marcelo muito séria. Madureira. Não, mas é sério isso. Eu quero desmistificar esse picareta que está na presidência da República. Infelizmente, eu sou obrigado a dizer isso. Entendeu? Voto, Impostor, candidato impostor. Marcelo, candidato. Segundo.